radical. Usando bomba anti-bunker. Pega as plaquinhas. Preciso de munição. Eu te cubro. Jogando granada. Recarregando aqui. Tem nada, não tá? Sniper morto! Cuidado, o bande está indo e está a ó. Campeão errado!
422 na estação, partindo pra ataque. Peguei o sniper dele. Ainda não é a minha hora. Vou recarregando. Vitória garantida. Boa! Não mata nenhum, dois na cabeça, não, ué. Pero igual me gasta 8 vidas. Es que en este mapa cuesta mucho pegarle la cabeza, lo que es el daño encima. Y tiene que andar. Welcome to my house, play that music too.